E aí, pessoal, boa noite a todos. Sejam bem-vindos a mais uma live streams. Estamos aí novamente. E vamos que vamos. Obrigado pela presença de sempre aí. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma lives aí, Dante. Vamos chamar aí o nosso convidado, o senhor Caninha Games, a participar aí. Pera aí. Vamos lá, chamar o seu Caninha aí, Caninha Games. Deixa eu aqui, chamar aqui. Beleza. Alô, Marilene, ainda não tá dando certo aqui, peraí. Deixa eu arrumar aqui rapidinho. Essa porcaria todo dia. Tem algum problema, pô. Pensei que agora tinha dado certo. Tá me ouvindo, Caninha? Alô? Agora é o som da saída. Tem que arrumar aqui, peraí. Eita lasqueira. Tá me ouvindo, Caninha? Alô, Marilene? Alô? Alô? Coisa, hein, Marilene? Aí, galera, boa noite a todos. Sejam bem-vindos aí, tô aí arrumando um negócio aqui, peraí. Tão me ouvindo aí? Deixa eu ver aqui certinho qual sai o meu som aqui. É Astro Mix Amp Pro Voice. Dispositivo de entrada, dispositivo de saída. Deixa eu ver aqui, peraí. Boa noite a quem chega aí. Tentando arrumar aqui essa parada aqui. Todo aviso eu tenho que estar mexendo isso aqui. Alô? Dispositivo de saída, teoricamente, era para ser microfone, né? Alô? Me ouvindo, Rodrigo? Ele aparece lá, mas eu não escuto ele. E aí, John Lumley, Carlos, Daniel... Ramon Marcos, Rodrigo, Wellington, Carlos, Suriel. Alô? Ele tá falando, mas eu não tô escutando, essa desgraça. Coloca aí se tá me ouvindo. Tá, então aqui o problema é da saída de áudio. Pera aí. Fala agora. Eita lasqueira. Fala aí, abençoado. Eita, tua vida. É, porque quando atualiza a porcaria do. Alô, Marilene? Quando atualiza. Alô? Quando atualiza o Windows, ele troca todas as configurações que eu fiz, cara. E aí, tá me ouvindo? Marilene? Vamos fazer pelo jogo mesmo, porque aqui tá uma droga. Eu não consigo configurar essa droga desse... Esse Discord toda vida ele troca minhas configurações. Então vamos que vamos. Vou iniciar aqui, Capcom Beat It Up. Vambora. Vai pelo jogo mesmo, paciência. Vamos pelo joginho. Aí. Vamos pelo joguinho mesmo. Aí. Vamos começar aí. Chega de enroleixo.
Boa noite a quem fala, chega aí. Vamos criar um lobby aí. Final Fight. Vamos chamar aqui o Rodrigo. Aceita o convite aí, Marilene. Isso aqui é Capcom Beater Up. Mestre Pokémon. Aceita aí o convite aí, senhor. Aí, Brave. E aí, senhor? Oi, tá me ouvindo? É, sai um ruídozinho, tô ouvindo bem. Essa droga, cara, eu não consigo conectar o Discord ali. O Discord é melhor que se sai sem o, esse chiado aí, ó. Oi, tá me ouvindo? Pera aí, tenta... Não, tô. Mas tenta entrar ali pelo Discord não, vamos ver aqui. Marilene... Entra ali no Discord de novo, vai. O que é isso aqui que apareceu aqui? Entrou lá? Boa noite a quem chega aí, Danilo Costa Silva. Alguns problemas técnicos antes de começar. É, a gente devia testar isso antes de entrar. Mas é que essa desgraça desse Windows aqui, a cada vez que ele atualiza, ele desfaz tudo que eu configurei. Traz Dragon Quest Kiss pra me ajudar, não sei ler inglês. Vai apanhar nesse jogo? Não vou, não. Ah, apanhar sempre apanha, né? Normal. É, briga de rua mesmo. Rodrigo? Entrou no Discord ou não? Alô? Rodrigo morreu. E aí, Marilene? Oi, tá me ouvindo? Eu não sei se é pelo Discord. Eu acho que pelo Discord, não. Tenta falar de novo agora pelo Discord. Oi. Pera aí, vou te mutar aqui. Alô? Oi? Não. Alô? Não sei por que não, eu não sei se é problema. Não sei o que, que é aqui. Desgraça aí. Hoje o Discord não sei, não deu. Fala, Rodrigo. Tá me ouvindo, Marilene? Windows 10, isso mesmo. Aí, espada. Oi. É, vai ter que ser por aqui mesmo. Puxado e tudo, vambora. Deixa eu arrumar aqui. Vamos que vamos. Dá ok aí, vamos que vamos. Oh, saiu? Ué? Vamos dar de novo, saiu. Vamos esperar aqui. Obrigado a quem chega aí, obrigado. Obrigado a quem vai chegando aí. Eu não sei se era o Rodrigo que tava com problema. E como meu Windows, toda vez que eu desligo, ele muda as configurações todas. Inclusive, eu tenho que mexer toda a vida no microfone. É uma desgraça. Tem que mexer no na câmera. Toda a vida ele muda a configuração. Fala, Rodrigo. Oi, tá me ouvindo? Tô. Vamos? Vamos lá? Alô? Rodrigo? É... Tu apertou aí? Tô, mas tu apertou aí pra começar? Ai, Jesus. Vanessa Barbosa, boa noite, obrigado. Um som meio estranho esse jogo. Tá com som, parece meio estranho isso aqui, peraí. Peraí. Som estranho desse jogo é esse. Peraí.
Que som estranho, pô. E o nosso querido ainda dando problema, ainda dando double. Pelo Discord é bem melhor, cara. Pena que não tá funcionando essa droga. Deixa eu tentar de novo. Pelo jogo tem um chato desgraçado, daí não dá. Alô, aqui tá certo. É isso aqui mesmo. Pro Voice. É o Rodrigo que tá doido lá. É isso mesmo. Fone de ouvido, headset, Astro Mix Pro Voice. Que som, que barulho é esse, cara? Que barulho é esse, meu Deus? Alô? Tenta entrar aí de novo no Discord, ô Rodrigo. O som tá normal aqui. Problemas técnicos sempre no início. É pra aprender a testar antes de começar. Você é pra aprender a testar antes de começar. Fala, Rodrigo. Oh, caramba, eu fechei sem querer. Putz, agora, graça. E aí, Rodrigo? Não entendo por que eu não escuto ele. Ah, já sei o que que é. Fala, Rodrigo. Oi. Ah, caramba. Já sei o que que foi. O que você fez? É que da última vez eu tive que te mutar. Ah. Agora foi. Caramba, 30 minutos depois a gente conseguiu, né? Pra aprender a testar antes de começar. Acontece. 17 minutos, já temos que gravar aí. Começar assim. Começar agora assim como se não fosse nada. Ei, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais uma live. Ai, ai, ai. 17 minutos depois a gente começa, consegue. Mandei o convite pra ti aí. Agora vai. Ó, aqui o som é bem melhor, cara. Deixa eu te mutar aí, peraí. Aí. Não esquece de me mutar aí, senão fica o som duplicado. Já te mutei, já. Bora. Agora vai. Ah, agora tá totalmente diferente agora. Como é que tá o som do jogo, voz do Rodrigo, como é que tá aí? Tá de boas? Vamos lá. Agora vai, hein? Eu vou com o Guy. Ai! Já escolhe o teu cara aí, já. Aê. Já tá jogando aí? Já. Esse jogo é diferentinho. Nossa, mas tá muito diferente. Olha o Guy com a cara de... drogado. Uma cara aí que minha nossa. Só tem o... Para de bater, rapaz. Aqui só tem o Final Fight 1, não tem os outros. É, mas tu ainda pode me bater ainda. Nossa, é bem... Esse aqui é bem o primeirão mesmo. Isso. Pera aí. Eita. Eita. E aí, agora vai, hein? Aí, vou pegar esse aqui. Caramba, já na primeira fase vem essa galera toda aí. Baixou aquele Mistara? Que é isso? Aquele outro que eu te dei de presente? Aquele é Dungeons and Dragons, não é? Uhum. Aquilo lá não baixei ainda. Esse aqui é o primeirão mesmo, é um dos primeiros jogos de... Briga de rua, né? De briga de rua que foi feito, eu acho. É o mais simplório... Ó, eita. Esse gordão aí parece que ele não foi feito pra esse jogo aqui, porque...
Ele destoa de tudo que tem aqui. Toma ele. Oh, caramba. Pena que não dá pra gente jogar Cadillac, senão a gente jogava. Cadillac não tem no, na Steam? Não tem. Desculpa aí. Beleza, agora vai. Shiryu, você tem que fazer o passo a passo e não atropelar tudo de início. Aê. Vambora. Agora foi. Acabou com esse cara aqui. Eita, apareceu o loirão aqui. Mete porrada nele lá. Ainda bem que eu tava... Não vem não. Eita. Dante tá bravo, hein? Vem me... O cara caiu, ele sempre inventa de fazer alguma coisa que é indefensável. Uhum. Bate pro outro lado. Eita, levei uma pesada. Vambora. Toma-lhe, toma-lhe, toma-lhe. A Duque. O Dante é o coach. Pega. Já arremessando facas aí. Sai da frente. Gente, eu fiz uma... Eu fiz um desafio, beber 3 cervejas e jogar esse jogo. Bora, rapaz. Não vai... Vem cá, vem cá, vem cá. Fica do outro lado. Vai, vai do outro lado, vai do outro lado. Se ele me bater, tu... Ah, Rodrigo. Rodrigo tá passeando aí, pô. Isso. Não pode ficar perto dele quando ele levanta, senão... Ó, lá vem os gordão. E a Gillette também veio. Ah, pra lá com essa porcaria aí. Ih, gordão. O gordão fez a vítima dele ali. Ah! Se eu sair do lugar. Ferrou. Sai fora. Bate nele, Rodrigo. Eu tô pela hora da morte aqui. Aê! Boa! E aí, Marcos Costa? Vamos que vamos. Eles podiam ter colocado os outros Final Fight, o 2 e o 3, nesse coletivo. É, só botaram esse aí estranhão aí. Ó, Giletão. Não me bate. Não. Ah, eu aperto pra fazer especial, não faz. Ô, Gillette. Sai. Ô, Gillette, tá me batendo aqui. Dá chute na bunda, não. Pega aí pra tia. Ô, Dante. Os caras defendem tudo, esse filho da mãe. Toma o Gillette pra você aí. Ah, que trairão. Que trairão, hein? Oh, o Ramon falou que você tá mandando bem no Legend of Legaia. Tamo, tô mandando bem. Ó, o Andori, ó. Pega aí, ó. Oh, caramba. Vai, eu pego os da direita e pego os da esquerda aí, vai. Não vale ficar arremessando um pro outro, hein? É sacanagem isso aí. Isso aí não se faz. É. Não, fica com a Gillette aí. Sai fora, ó. É, fica dando volta. É a Poison mesmo, rapaz. Eu chamo de Gillette. Ó, oh, uá! Oh! Opa, valeu! 2 contos de resto. Fight Any Raid, o melhor beat'em up, CR7. Valeu pelo superchat aí, meu querido. Esse aí eu não conheço, não. Joga em Fight and Raid. Oh, mas tinha que ser o Andori, né? Sabia que o Andori é baseado num lutador real? Imagina. Ah, filha da mãe. Ah, Andori, deixa de ser sacana, pô. O pau vai comer. Como é que faz as giradinhas loucas dele, né? 2 botões, X e A. Não, não, não. A de A dele saltar, como é que é? Eu acho que aqui não tem. Será? Não lembro se tem. O Hagar é outra coisa, né? Prefeito brabo esse guia. Deve ter um jeito de jogar ele no ar, né?
Pega o chiclete aqui. Eu ainda não consegui resolver esse problema da... do Streamlabs, ele fica dando tudo em dobro. Eita. Bom se tivesse um bug pra dar o dinheiro em dobro. É, a pessoa. Ah, para de me bater, pô. Eu defendo toda hora ainda. Bora. Agora é bruto. Será que tem? Agarra, pula e ataca. Ah, tá. Eita. Opa! Eita! Pera aí. Eita, desculpa. Peraí. Que isso? Pulou e caiu morto. Rapaz, tem uma galera aqui. Peraí, não me bate não! Desculpa. Vou comer. Pega o franguinho. Franguinho! É, falar em franguinho, eu tenho que dar um presente logo, o menino. Meu Deus do céu. Lançaram aquela porcaria. Obrigado a todos que chegam aí, caras. Já chego dando o pé na cara aí. Qual come não alivia. Tome. O jogo parece que é em câmera lenta, pô. É, os primeiros jogos, isso aqui é o quê? Ó, aquele lá do Dungeons & Dragons, lá que tu... me deu lá é bom, hein? Você já viu a gameplay dele? Vi, e lá é bom. Ah, vai se lascar, para de me bater, ó. Viu, hein? Semana que vem a gente pode jogar ele, isso aqui. Come. Eu ainda. Oh! Que ataque é esse, rapaz? Não pode ter esse tipo de golpe aqui, não, é? Cadê a família? Ei. Oh, 10 conto de res. Rapaz, o CR7 Raposo tá cheio de dinheiro hoje. Fighting Rage foi feito no estilo retro game, o melhor beat'em up que já joguei. Na Steam é barato, funciona com qualquer controle, é muito bom, não deixe de ver quando puder. Aqui é sexta-feira, domingo é dia de... Eita, merda! Uma loucura isso aqui, cara. Eu não sei por que isso acontece. Tem que acabar tirando isso aí. Ó, Streamlabs, nem o... Toma. Streamlabs tá muito loucão. Ah, obrigado aí, CR7. Vou ter que acabar desligando essa notificação do Streamlabs, tá muito louco. Nossa, ô lutador chato. Para de me bater. Tome. Acho que você vai ter que fazer os avisos. Já refiz. É a porcaria do... O Streamlabs tá muito loucão. Vem cá, vem. Isso. Tome. Ah, bicho apelão. Agora eu sou o Hagar, agora eu morri. Derrubei ele. Eita. Olha lá, porrada. O jogo é em câmera lenta, rapaz. Isso aqui é muito Street Fighter, isso aqui, hein? Ataca dois antes de dar o peão. Né? Oi?
Capcom Beat It Up. Oh my god! Ah, deixa como está. Bem que podia correr, né? Aqui é câmera lenta mesmo, hein? Eu achei que tinha os três. Ah, propaganda aqui, ó. Você tá vendo? Eu achei. Não, não quer propaganda, não. Tome. Vem cá, vamos passear. Tome. Pera aí, eu vou te ajudar. Ah, oh, Dante, eu tô tomando. Pera aí, eu vou te dar uma mão aí. Ó, oh, aí, ó. Andor. Pega aí, Andor, ó. Eita, lasquei. Tu se meteu na frente dessa... Dessa vez tu se meteu na frente, eu não tive culpa. Ó, oh, não quero nem ir aí, ó. E aí, tudo bem aí? Aqui, bate um pouquinho. Eita. Vai daí, Andor. Toma essa... Vem cá, Andor, vem. Vem conversar aqui, Andor. Isso. Esse jogo aqui é família, rapaz. Oh, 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 oh. Caramba. A gente tá no bar. Você não gosta de bar, Dante? Não. Ó, oh, espadinha. Pera aí. Pega a espada aí, pô. O cara meteu os dois pés ali. Ô, oh, caninho. Vem cá, vem. Ô, oh, aqui é o melhor lugar, galera. Aqui que as coisas... Ô, oh, Vega, aqui pera que aí. As coisas boas. Pum. Campada de vagabundo. Ah, o vagabundo aqui, ó. Oh, defendeu, ó. Vambora, vambora. Rodrigo tá em casa. Ô, oh, Mili. Vem cá, gordinho. Ô, oh, ô, oh. Ah, não, não, não. Que isso, rapaz? Não consigo nem me mexer, rapaz. Eita. E agora o jogo foi pro pau. Tome. Mete a porrada aqui. Dante, como que é o nome desse ataque que você sobe pra cima? É, bundada na cara, tome. Vem cá, gordinho. Será que é o... Vamos lá, gordinho. Paf! Receba. Gente, como que é o nome desse ataque que o Hagar faz aí? Eita. Pô, sai daí, rapaz. Aê, agora vai, hein. O tiozão é brabo, rapaz. Que isso, rapaz? Foi. Eita, vamos lutar na gaiola? Opa. Ô, oh, ô, oh, tava dando socks ali, pô. Ai, ah. Esse aqui você já tinha jogado, Dante? Nunca nem vi esse aqui. Só o 2 e o 3, você viu? Ou 3 só? Ah, para! Eu já vou chegar aqui brabo. Eu pego da esquerda aqui, vai. Porra, mas que mocaço na cara, rapaz. Ai! Aí, resolve aí os problemas aí. É. Ah! Ah, bora! Que isso? Agora é eu. Tome. Sai, sai, sai que tu vai vir me bater aqui. Vai lá. Aê, agora foi, hein? Aê! Duas vidas. É o pilão. E aí, Alexandre, tudo bom? E aí, Alexandre Ritzel. Deixa que eu quebro a porta aqui. Esta. Chega dando uma porrada na cara. Esta. Ah, tinha que ser o gordito. Ô, oh, jogo que não tem gordito, né? Briga de rua, não? Ai, que gordito, filho de mamãe. Ficar gordito. Ô, oh, onde você... Onde será que é esse surf aqui? Eu vou lá. Não vem dar chute na minha bunda, não, ó. É uma soda. Vamos lá, passear. O legal é o que ele dá a giradinha. Não vem, não. Vambora, a gente vai apanhar muito. Vambora. Tome. A lasqueira, hein? Vamos. Olha o policial. Eita, violent people! Peraí, vem cá, vamos pra... Não, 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 não!
vamos passear aqui um pouquinho. Oh, caramba! Essa aqui é a habilidade mais poderosa do jogo. Vem cá. Sacanagem, no meio da habilidade. Sai fora todo mundo aí, esse cambado de vagabundo. Tome. Viradinha. Tome. Dante levou as bordoadas da polícia. Vamos lá aqui, ó. Tome. Oh, o outro dando tiro ali. O cara é nervoso, hein? E o cara é rápido, hein? Deixa eu cair aqui. Pistoleiro. Aí, ó, xeracu. Tum. Sai daqui, ó. Toma esse soco na pança aí. Boa. Next. Vai lá, rapidinho. Ixi, muitos graphics, o jogo não aguenta. Ah, sacanagem isso aqui, hein? Dislike. Oh, isso aqui é pra comer ficha mesmo, hein? Oh, não bate... No meu tempo, 50 centavos era 3 fichas. E no tempo de vocês, galera, era quanto? Ah, sacanagem esse foguinho, hein, cara? Triste games, cara. Fome. Meu Deus. E aí, Dante, você já conseguiu zerar? Do ringue. Tá. Tá. Você tá. Já zerou ou ainda tá pra jogar? Eu não joguei mais, pô. Nossa, é grande aquele jogo, hein? Era pra ter jogado na sexta, mas na sexta eu dormi. Eita. Aí não deu. Ah, claro. O cara passa a maior dificuldade pra passar do foguinho. Vem o Andor e me mete a mão na cara. Ah, que fase nojenta essa aqui, hein, cara. Peraí que eu vou dar porrada nos vagabundos aqui. Aqui na região era 25 centavos. Ah, não dá, cara. Não dá, cara. Não dá. Ah, não. Dano. Ah, não. O Hagar é muito grande, cara. Para de me bater. Ô, chega. Só que é assim, galera. Eu pegava, tomava uma biritinha antes de jogar e comprava uma ficha. Nossa, em comparação aos outros jogos, isso aqui é realmente muito lento. É o primeiro, né, Dante? Ah, vou pegar um gordo desse aqui. Cheira. Cheira a bunda aí, ó, seu vagabundo. É o que tu merece. Esse pé na cara também aí. Bilbu. A gente vai arrancar os cabelos de raiva. Eu já chego com os dois pés na cara. Vai. Ah, Andori safado. Vai. Sai pra lá, rapaz. Levantem. Isso. Vai, levanta. Vai, Andori. Vai, levanta. Vem. Vamos passear aqui, ó. Tome. Tome. Ô, Rodrigo, não tá dando conta aí, Rodrigo? Eu olhei pro chat. Ai! Pera aí que eu vou resolver aqui o problema. Ah, filha da mãe. Só talento assim porque tá de dois. Assim parece mais inimigos. Oh, quase que eu perco a chance de voltar aí, ó. Morra. Tome. Ah, você quer jogar faquinha em mim? Bora. Obrigado, galera. Quem chega aí, deixa o gostinho pra apoiar. Pra apoiar o Quinhel. Foram 17 minutos só pra arrumar o Discord. É. É que tava mudo, galera. Vem passear comigo aqui, Andori. Lá no meião, ó. Ó, como é que chama o nome daquele ali? O Badanha. Vi
Esse ali, o Badanha ali. Jogo tem um Boga, Dante. Tem quem? O Boga. Ô, oh, apareceu aí. Sai daqui, Andori. O Andori estiloso, rapaz. O que, que o Andori tava fazendo com essas duas senhoras aí, né? Ah, cara. Não é bem senhora. Andori tá com a camisa certa mesmo, hein, Andori? Tome. É, Detiji, eu uso camisa rosa, não tem nada a ver isso. É, tá bom, desculpa. Tá, eu não falei mais nada. Ô, oh, ganhei uma vida aí, ó. Aham. Uhum. Pera aí que eu vou resolver a parada com os vagabundos aí. Eita, não chega, não. Ah, não, esse não. Vamos passear, é vem. É o gato? É o Rolento, cara. Rolento é um pé no saco, cara. Rolento é o mais vagabundo dos vagabundos. Para de me bater, Rodrigo! Foi mal! Peraí, peraí. Deixa eu pegar ele. Para de me bater! Eu ia pegar ele! Peraí que eu vou resolver aqui. Vou jogar a faca na cara dele. Pega aí, ó. Eu vou jogar a faca na cara desse vagabundo aí. Vem cá, Rolento, vem. Ô, oh, tava longe dele, que ladrão, rapaz. Rolando. Vai lá, vai. Vem cá, vamos passear aqui. Cheira a bunda aí, ó. Plaft. Agora o pé na cara. Faquinha, faquinha, faquinha. Pera aí. Ah, claro. Vem cá, Rolento, vem. Cheira a bunda aí, ó. Plaft. Oh, desculpa aí, eu queria acertar. Eu queria acertar o Rolento. Oh, desculpa. Oh, carambas. E aí, triei. Eu vou dar um cano na cara desse Rolento que ele vai ver só. Uma. Aqui que o povo perdia a ficha e ninguém viu. Acabou-se. Rolento foi pro saco. E aí, 3A? Rolento é um miserento. Vagabundo. Break Glass. Tá, eu dou um chute e tu dá no outro, vai. Ué, tô apanhando pro vidro. Ué, não quebra? Pô, desculpa aí. Aê. Tô muito quebrador. Acho que... O Brasil tinha que resolver as coisas estilo Hagar. Hagar é prefeito brabo, rapaz. Já estamos na última parte? Acho que sim. Tem que bater no meio. Oh, o jogo era muito gráfico já nessa hora. Já vou chegar assim, ó. Já chego como? Com o pé na cara. Prefeito aqui é gente boa pra caramba. Vamos votar em mim? Vota em mim, cara. Pera aí, vamos passear aqui. Qual que é o slogan? Bate em mim pra dar um golpe de cheirabunda. É o famoso cheira... cheira top. Aí. Vem cá, vem cá, vem cá. Vamos dar uma passeadinha aqui, ó. Aí, ó. Ploft. Peraí que eu vou resolver o caso com os vagabundos. Prefeito chega como? Brabo. Prefeito... O prefeito já chega como? Assim, ó. Ah, pega o cano, Dante. Quem gosta de jogar com o Hagar é o Maico. Meu irmão. Ó o cachorrinho. Peraí que eu vou resolver aqui. Ah, tinha que ser o gordito, né, cara? Devil Trigger. Nem sei como é que faz isso. Ah, não. Vocês ficam usando um nome difícil aí, eu nem sei. Fico aqui esperando. Dá um pilão no cachorrinho. Uhum. Eita, cacete. Oh, que pé na cara do gordão. Agora eu vou com o Guy, cara de bunda. Vem, gordito, vem. Essa espada não come. Bora. Quando vai ter votação do novo jogo? Ih, vai demorar. Tem que terminar os jogos que a gente tá fazendo, né? Olha aí, ó. Bastante coisa pra te pegar aí, ó.
Ó, tem até diamante. Ó, pra que tá tweet? Não, não pega assim, espera. Ganhei uma vida, hein? Vambora. Galera, o Dante disse que tu vai colocar mineirinho na votação. Uhum. Né, Dante? Certeza. De primeira. Olha a cara desse guy desse jogo, cara. Ah, claro. Claro. Ai, caramba. Vai pra dar o soco, pega no... Pegou na latinha, né? Tinha que ser, né? Boa. Bate vagabundo. Ah, eu dei o soco antes, cara. Deixa ser ladrão, cara. É fora, vai. Ah, tem até o birito. Ah, que sacanagem, cara. Quem que vai levar essa facada no bucho? Tu. Vai dar chute na minha bunda, vem. Ai, Jesus. Ah, Batman tá pedindo Street of Rage 4. Acho que você não jogou esse jogo ainda, né? Não. Acho que o Dante não teve muito contato com Street of Rage. Foi mais Mega Drive, né? É, eu não jogava Mega Drive, não tinha Mega Drive. Malemar tinha o Super Nintendo com 3 fitas, pô. Porra, mas tão apanhando essas mulheres aí, né? O Vega aí é fogo, Vega, hein? Vai te lascar, pô. Eita. Só que Mega Drive era jogo, videogame de rico aquele tempo. Não. Era pouca gente que tinha Mega Drive. Não sei se era videogame de rico. Tome. Eu sou o Guy agora. Que videogame eu tinha antigamente? Aí, Fátima, Dynavision. Dynavision? Eu rodava o quê? Era os cartuchos do Nintendinho. Não, meu primeiro videogame foi um Atari, cara. E já parti direto pro Super Nintendo. Oh, aí... Se eu tivesse guardado, ia ser coisa de rico. O povo vende um Atari por quase 4 mil. Pior que é, né? Até meu Super Nintendo a gente não guardou. Ó, virou as costas e levou o chute na bunda aí. Isso. Certinho. Muito bem. Antônio Rubem. Muito bem. Antônio Rubem, meu companheiro de cerveja. O cara defende tudo, esse cara é um chato, hein? Franguinho! Ó, pega a pizza ali, ó. Onde foi X todo, Dante? Ah, é sacanagem. Ô, oh, falei aquele dia, mas eu fiquei com uma dó de você depois, coitado do Dante. Sacanagem. Ontem eu tava vendo um canal passando aqui. Era os caras cozinhando pizza. Putz, grila, aí é pra me lascar. Meu Deus, eu nem sei onde é que eu tô. Pega um pra ti aí. Nossa, mas que saca esse bicho do fogo. Eu nem sei mais onde é que eu tô. Ô, mas que porradão. Que é isso, rapaz? Parece voando aqui do nada. Cara. Aqui o nego perde ficha. É que eu vou chegar arrasando aí. As motocas do Dante. O Dante tem uma 5 dessa daí. Na casa dele. É. Chega resolvendo já o problema. Pega ali o franguinho ali, pô.
Pega os dois já. Os caras não guardam nada, só pega, né? Tu é o chatão mesmo, hein? Ah, Zé Rasteirinha, é, que bonitinho. Sai daqui, rapaz. Pega a faca na cabeça de um. Eita! Tome. Gosta de faca? Também. Vem, levanta de novo, vai. Tome. Peraí que eu tô batendo todo mundo aqui. Vem me dar facada pelas costas, seu vagabundo. Amor, nunca joguei não. Oh, desculpa aí. Eu achei que era um vagabundo. Eu PS Vita, mas joguei bem pouquinho. Mas sério, sério, eu nunca joguei não. Tome. Gostava do Marvel vs Capcom também. Opa, o jogo é muito graphics, não aguenta? Dá uma facada? Ai, ai, ai. Peraí que eu vou resolver aqui os problemas. Pega aí. Ah, o cara tá dando chute e não funciona, pô. Os dois? Ah, tu também morreu, cara. Parte start. Aí. Cheira com o Ploft. Homem. Toma. Dá rasteira. Cachorrinho só vai ficar latindo pra ajudar, não? Pô, levei um bom ganchão aí. Tá. Ô, Dante, você tá de que lado? É que eu já pega sabia. Pega o lanche ali. Pega o lanche ali, senão. Fica bem. Ah, não, vou ter que resolver o problema aí, né? Oh! É um monstrão. Ó, oh, dinheiro. Pode me dar chute, rapaz. Agora vou pegar a espada katana, aqui. Pega a katana aí. Tome. Vai, vagabundo. Levanta aí, vagabundo. Vai vir gordito, quer ver? Tome. Tome. Olha lá, os caras. Ah, isso! Muito bem. Perfeito. Aí. Ó, desculpa aí, tava no meu combo. Levei uma canada. Ô! Oh. Eita, Abigail! Isso aí. Bicho feio, Dante. Ele tem outros também. Opa, desculpa aí, eu ia pegar. Vai acabar com ele aí, vai. Ah, vai pra lá, o vagabundo. Ah, é? Aí. Ai! Caramba, rapaz. Vem cá, Abigail, vamos passear. Ô, oh, filha da mãe. Eita, bexiga. Ô, oh, tá me trancado. Salvei ali, vice. Oh. Ei. Ah, é? Você gosta de pachoca? Não então... completa combo. Porra, mas que porradão na boca. Eita. Pelo menos acertei o pé na cara dele. Acabou? É, finalizei ele. Boa. Ok. Vambora. Acabou? Pois é, Antônio, você vê. Ô, Antônio, eu tomei umas 3 latas de cerveja pra jogar esse jogo aqui com o Dante. O Dante tomou 2, né, Dante? Oh. Porrada vai comer. Porra, o que é? Pera aí. Bicho, só defende. Defende essa agora.
Ah, claro. Nossa, Deus. Vem cá, vem. Ah, vamos parar com essa porcaria, não? Vou pegar o ourinho aqui. Ah, meu Deus do céu. Esse jogo aqui responde tão bem quando a gente controla. Vem cá, vagabundo. Porra, nem pode... Eita, olha, me bater, filha da... Me uma comida, desculpa, Dante. Uma live dos caninha gamers. É. Ó, lá vem o Andori. O Andori. Da porra. Um soco da cara. Ah, não. Tinha que ser os gorditos. Dante já jogou Chrono Trigger? Não. Não conheço. Que jogo é esse? É de beat'em up também, pô? Meu Deus. Bagunça. Tem muitos graphics. Aqui. Para de... Para! É exato, perguntando como faz pra jogar na live. Ah! Ai, meu Deus. É porque esse jogo aqui só dá pra jogar de dois, né? Esse que é o problema. Mas quem sabe a gente consegue fazer um joguinho com mais gente aí. Aquele do Dungeons & Dragons é 4 pessoas. É 4 jogadores, né? É, deve funcionar muito bem mesmo. Com 3 já se peida tudo. Vamos lá. Tem hora que ele trava, tem hora que ele flui bem, né? É, esse jogo é muito louco. Isso aí. Eu acho que a gente já tá no final, hein? Não sei se o último chefe é um de cadeira de roda. Não lembro. Pô, eu vou bater até em cadeirante aqui agora? Meu Deus do céu. O joguinho é family friendly mesmo, hein? Beleza, hein? Esse tem um Batman. Toma também. Deixa isso, né? Bora. Toma aí, ó. Vai me dar chute na bunda, vai. Eu fiquei sabendo que o Antônio Rubem é fã da Poison. Né, Antônio? Que linda. Eita. Para de me bater, ô seu safado. Peraí que eu vou resolver teus problemas aí. Tome. Deixa eu pegar um vagabundo desse aí. Vem cá. Cheira a bunda aí, ô vagabundo. Ó, mitei. Vem cá, ó. Cheira a cu aí, ó. Pá! Oh, só daqueles gente boa mesmo, hein? Deixa eu ver se eu vejo... Ah, cara, eu fui seco ali no barril, cara. Ah, eu lasquei. Tome. Oh, o bicho foi como? Vazei. Deixa tu se queimando aí. Ih, o jogo não vai aguentar até o final. Não, não precisa me bater. Droga. Eita lasqueira. Thank you.
candelabros aí, tá tudo mal. Eita lasqueira, até o final o jogo não aguenta. Nossa, que legado. Vem cá, gordito. Ah, gordito safado. Não tem como fugir desse gordito, cara. Já fica com um soquinho pronto. Muito beleza. Você baixou bem na hora. Eita. Ah, é muito roubado, o cara tava no chão. Vou dar uma facada na cara desse. Qual o nome do cara? É o gado. O 3A falou. Não, é o joguinho mesmo que é ferrado mesmo, né? O computador tá de boa. O CPU tá com uso de 5%. E o Dante vai. Ah, tinha que ser o Wong Wu. Nossa, fugiu pouco, cara. Caramba. Já foram quantos? Continue. Ah, um monte. Tá pega. Já chego brabo. Chego nervoso. Tome. Acabando com a vagabundagem. Vem cá. Tome. Vem cá, vagabundo. Oh, desculpa aí, mas eu tava no meio. Tô no meio do meu combo. Pra mim. Eita! Vem cá, carinha só forte. Opa. Eu tinha facado em todo mundo. O jogo é tudo ferrado. Para de fugir, cara. O Hagar tá meio brabo. Olha o engate do Antônio aí. Peraí que eu vou resolver aqui o problema. Pera aí. Caraca. Ah, se lascar, rapaz. Bernardines também gosta da Poison. Né, Bernardines? Jesus, não sei. Isso, pé na cara de todo mundo. Peraí que eu vou jogar uma faca aqui, eu já vou resolver os problemas. Sai daqui, rapaz, vagabundo. Até o final. Será que ele aguenta até o último chefe? Vou resolver o problema com esse cara aí. Eita! Tom! Vamos esse pé na cara aí, vagabundo. Aqui, faguinha. Save state, Rodrigo, senão não vai. Ah, vai se lascar. Nossa. Com esse foguinho aí. Será que tem um franguinho aqui? Vai ver um soco na cara. Pela bola 7. Ó,
Ou como o cara foge? Como o cara foge? Moonwalker? Ai, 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 ai! Ah, não deu. Ah, tem um. É muitos gráficos. Quem vai ser o caramba. Sai daqui, rapaz. Vai dar chute na bunda da avó. Meu Deus. Vem cá, gordito. Salvo. Oh, carambas. Pega alguém aí. Eita, lasqueira. Tome. Tome. Bocaço na boca. Pera aí que tem um vagabundo aqui. Ah, aê. É eu? Ah, desculpa. Vamos? Vamos que senão o jogo não aguenta. Vem, Rodrigo. Vem, Rodrigo. Aí, ó. Franguinho aí pra ti. Vai, Rodrigo. Que é meu. Bora. Ó, o Brasileiro contando as histórias aqui. Lembra uma vez um evento de anime e tinha um Poison no banheiro. Olha! O cara de cadeira de roda. Esse é o último chefe? É. Acho que eu vou ter uma conversinha com ele aqui, peraí. Não dá pra agarrar o cara? Ainda tira pra cima esse vagabundo. Vem cá, vamos conversar. Não dá pra agarrar ele, cara. Não deixa agarrar, rapaz. Vai lá, resolve lá que eu fico aqui. Dá pra ficar pelando isso aqui legal, hein? Opa. Eita lasqueira. E aí, Matheus? E aí, Matheus, tudo bom? Saber ficar pelando aqui no golpe especial que ele cai. Acabou. Pé na cara com o meu solto. Eita, Dante! Jogo family friendly, hein? Dissidia eu acho muito difícil. Jogo de luta eu não trago pro canal, não vale a pena. Só uma briguinha de rua pra descontrair. Briguinha de rua só pra brincar, assim até vai. Ah, papai. Será que abre os outros? Estou tão feliz de te ver. Ah. Nossa, olha a cara desse guy, cara. Cara podre. Vamos tá aí já, né? Vamos aproveitar o tempo que a gente tem pra jogar. Hã? E agora? Vamos no que agora? Que tal um medieval? Só tem esse King of Dragons. Pode ser. É grande? Acho que não. King of Dragons é grande. Arruma, eu vou no banheiro rapidinho.
Dá pra jogar de três isso aqui. Meu é o 2. Qual que foi, Dante? The King of... Eu já mandei pra ti o convite. Tá, já vou abrir aqui. Ele tá no campeonato de... Deixa eu te mutar aqui. Tô pronto, vambora. Vou te mutar. Esse aqui é bom, hein? Esse aqui é um dos melhores que tem. Ó, eu vou com o Cavaleiro Brabo aqui, ó. Eita, o Dante já... Pegasse o Clérigo. Esse aqui é bom, hein? Esse aqui é bom pra caramba. Esse aqui parece que é mais leve, hein? Vamos ver. Esse aqui é bom pra caramba, esse aqui eu gosto. Eita, invoquei sem querer. Bora. Vamos? Travou? É, que tava tomando um golinho. Come-lhe. Pô, come. E esse aqui aumenta de nível também. Esse aqui é bom pra caramba, esse jogo, hein? Esse aqui é difícil. Esse jogo é difícil, cara. E eles passam de nível. É mó top. Esse aqui eu já trouxe em live uma vez. Foi com seu irmão, né? Não, joguei sozinho. Tem que ficar no meio dessa coisa dele aí, tá? É, que nem eu não fiz. Ô, caramba. Deixa eu estar mais esperto, pô. Passei nível já. Esse jogo é top, esse aqui é bom, cara. Esse aqui eu gosto. Eu gosto mais da temática medieval, não adianta, né? É mais puxado pro RPG, né? Às vezes eles defendem. Eu não sei como é que ele defende, cara. Eu não sei se é sorte. Já foi. Moleza. Opa, pega os itens aí, rapaz. Clérigos. Esse aqui é meu. Eita, ganhou um novo martelo. Isso aqui é muito Mickey Mouse, esse negócio aí, cara. Esse é, mapa... Capa, né? Ó, por que escolher de novo? Não entendi. Também não. Dá pra ir revezando. Ó, isso aqui espera aparecer os inimigos e aí tu taca ali. Eita! Esse moranguinho vai pra meu life. Eita, mais um leve. Vambora, dando porrada. Tadá. O servidor que eles usam é muito porco, cara. É capaz de um emulador ficar melhor que isso. Ah, com certeza. Já? É o tourão, minotauro. Não vai pegar o item aqui? Eu pego. Eita, é só não ficar no Minotauro. É só não ficar muito na reta dele que dá tudo certo. É, eu ficando bem na reta. Me lasquei. E aí, Willy? E aí, Willy Mendes? Eita, fui olhar pro Willy Mendes.
Continue. Ai! Eita! Detona ele. Tome, tome. Boss. A vaca foi pro brejo. Isso aí tem como jogar de três pessoas. Ah, já tá travando com duas? Imagina com três. Ó, isso aí é Mickey Mouse, ó, esse mapinha aí. Mas você acha que o servidor tinha que ser mais forte, Dante? Não, que parece. Eu acho que dá pra te ir mudando o personagem a cada fase. A Capcom botou isso, não era assim, não. Isso, ladrãozinho. Virem sapos aí, seus lixos. Eita! Homem. Só que esse aqui não tem agarrão, né? Triste Games. É, e você não bate no companheiro. Deixa eu ver. Só pra testar. Vambora. Uma mão no controle e a outra na latinha. Essa é a situação do Rodrigo hoje. Passar nível logo, logo. Ai, Jesus. Ih. Opa, vamos levando isso aqui, ó. Muito matador, hein? Já chegamos no chefe. É a galinha voadora. Não é? É. Só não fica na reta dele quando ele faz o rasante. Bum! Lá vem pro chão. Descendo a lenha aqui nela. Galinha voadora. Uma mão no controle e a outra na latinha. Eita. É isso mesmo. Um no controle e outro na latinha. É o lema do Dante, RPG é a vida, e latinha também, né, Dante? Que disse? Oi? Fala, né? Ah, deixa de ser safado, rapaz. Vai cair. Ah, deixa de ser ladrão, dragão vagabundo. É um Einer. Wyvern. Morre! Nossa, bicho duro de morrer! É, mais um pro saco aí. Eu vou ficar aqui pegando os itens. Bicho lá dentro. Bicho lá dentro, cara. Caverna da Hidra. Bora. Boa! Já pega o teu item ali, ó, de clérigo. Tô batendo no bicho, bicho. Pera aí, deixa eu levar isso aqui. Pera aí. Era o mímico. É o mímico! Ah! Meu Deus, o jogo não consegue! Eu quero pegar essa merda aqui! Ah. A gosma me pegou! Isso, que beleza, hein?
É isso que tá... Eita, bexiga. Quem lembrou do Tiamat lá da caverna do dragão, hein? Tem como não lembrar quem é velho? Você assistia, Dante? Muito pouco. Nunca consegui acompanhar. Eu lembro que... Pode falar. Nunca consegui acompanhar direito esse jogo, esse anime. Eu lembro que quando era... Quando tinha Dragon Ball, eu saía mais rápido que o Bolt pra assistir. Vai, fi. Opa, Deus, sei, como vai. É... sei lá como é que eu defendi. Ô, oh, me jogou pertinho ele. Caiu duas, já. Outra lasqueira. Bicho safado. Bicho. Morre. Nossa, o bicho não morre, não. Já eu. É. Mais um. Clérigo derrotou a Hidra. Boa, clérigo. O dragão vermelho, Guildes, se elevou de seu longo sono. As pessoas do norte estão sobrepujadas com monstros. Vai, meu filho. Tá, dá pra trocar. Eu vou trocar uma vez, vamos ver. Vou jogar o Wizard. Igual o anão. O anão é uma porcaria. Ih, a fase mais difícil que tem é essa aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. Opa! É muito RPG, né, Dante? Mago, eu nunca joguei com mago. Mago é um dos piores que tem. Essas caveirinhas são uns porre, rapaz. Sabe o que essas caveirinhas me lembrou? O Tibia. Sim. Quem aí jogou Tibia, galera? Agora eu lembrei do He-Man. Nossa, esse bicho forte, cara. Nossa, o bicho não morre, cara. Meu Deus, ainda vem mais. Pergunta como eles conseguem fabricar roupa debaixo d'água, hein? Eles estão de cueca? Porra. O anão sofre naquele Wyvern lá, cara. Agora a torre de Sauron. Empurra isso aí e espera. Aê. Aê. O jogo não aguenta, tem muitos graphics. É, mas ele tá sendo até mais leve que o outro, né? As arpias, as arpias.
Será que isso aqui tinha no fliperama mesmo, esse jogo? Acho que tinha. Isso aqui já era bonitinho no fliperama, né? Uhum. Pro fliperama. E aí, Cristiane? Cristiane é o nome da minha irmã. É Cristiane Games, boa noite. E Caninha. Dá olho neles. Esse aí, ó. Vagabundo! Tarará. Ô, povo Mendim! O meu discípulo da cerveja! Caninha Games. Tinha que ser. Mendim é conhecido por beber mais de 3 mil latinhas em um dia. Né, Dante? Isso é o pupo, é um mito. Resolve com essa caveira aí que eu pego essa aqui. Essas caveiras são fortes pra caramba. Eita, um anão. Anão é conhecido por beber muito, sabia, Dante? Meu Deus. Nossa, mas com o mago facilita bastante. O mago não é tão ruim assim, não. Agora que eu tô lembrando, você jogou mesmo esse jogo? Joguei, mas não zerei. Eu morri. Desculpe. Eu bato, ele pega. Fica aqui só de longe. Ai! Eita! Bate nele aí, anão. Ô, anão, hein? Ainda bem que eu sou baixinho. Eita, o Pupman já bebeu 5. Eu tô na minha quarta, Pupman. Tá, que desgraça. Ei, Shiryu, tá muito difícil, Shiryu. Eu já acabei com ele. Muito easy. Era só um chefezinho de porcaria? Ah, essa parte aqui é difícil, hein? Desculpa aí. Aí. O mago tá como? Brabíssimo. Meu Deus, é muitos gráficos, o jogo não aguenta. Ó, mu. Ai, Bruno. Lá vem as caveiras. Pois é, pô, pra você ver. Você tá me superando, hein? E olha que eu comprei um frigobar e até mostrei pro Dante, né, Dante? Meu Deus, agora ferrou. Ah, Dante, você bateu? Oh, desculpa aí, pô. Ó, resolve aqui, as caveiras aí mexendo o saco. Ô, mas eu tô forte, meu Deus do céu. O mago é um mito. Mas eu acho que aquele Dungeons and Dragons que tu me deu lá é melhor que esse aqui, cara. Pelo que eu vi. Uhum. Mas eu não sei se é da Capcom. Eu acho é que da Capcom, Capcom, né? É da Capcom. Aqui é o gigantão, o chefe daqui. Desculpa aí, cara. Mas eu precisava mais que tu. O mago aqui tá... Nossa, a caveira é traíra pra caramba, hein? Nossa, eu tô matando a caveira com um dano só, cara. Na minha gameplay lá, eu sofri pra caramba. Nossa, o mago eu acho que é mais forte que os outros. Tome. Nossa, tô matando as caveiras com um ataque só. Pena que a gente não pode jogar Tartaruga Ninja. Ah. Isso aqui é do Simba, galera. Quem que lembra, hein? É bem velho. Esse gigante aqui. Desce a linha. Desce a porrada nesse gigante. Isso. Eita! Isso. Fica aí que eu me dou bem aqui. Serve de isca pra ele aí, anão.
Doido? Eu virei bucha de canhão agora? Tome, tome, tome. Isso, vai! Pode ir! Vai! Vai! Porra! Filha da mãe! Aê! Opa, tem que ficar esperto. Tem que ficar ligado que senão o cachaça Snauzer aí é danado. Ó, o mapinha do Mickey Mouse, vambora. Vou continuar com o Mago. Mago é interessante. Eu vou com arco e flecha, vamos ver. Dois de longa distância? Tá bom, bem certinho mesmo. Nossa, o Mago é muito bom, cara. O Mago é apelão pra caramba, tá? Eu acho que o Mago é um dos melhores que tem, cara. Que o Mago, eles não têm defesa. Ai, o Rimuru me pegou. Socorro. Socorro, Dante. O Rimuru me pegou. Aham, peraí, cara. Tu vai... Nossa, o Mago é muito bom, cara. Desculpa aí. Nossa, o Mago é bom pra caramba, cara. Pegando tudo. O Mago é muito top, cara. Me ajuda aí. Oh, que eu fiz aí? Que eu fiz? Ih, rapaz, o bicho tá rindo sozinho. Ah, tô rindo. Você tá pegando as coisas tudo. Oh, tô me lascando aqui. O Mago não pode apanhar. Oh. Eu sou muito Legolas. Nossa, com o Mago é muito mais fácil. Desculpa aí. Ah, aranha. Da mãe, rapaz. Opa, como é que eu fiz isso? Eita! Eita! Parei de comer! Ô, oh, Legolas tá brabo pra caramba, hein? O Legolas tá como? Virar no ar. Tirou! Porra, o arqueiro ali tá brabíssimo, rapaz. Nossa! O elfo tá virado no alho, rapaz. Tem que ficar ligado aqui, não dá pra tomar água, não. Vamos lá, tem que ser rápido. E nem cerveja. Oh, como que é o nome da árvore lá do... Obrigado, céu, amigo. Esqueci o... Eu ouvi que o dragão vermelho está no castelo do norte. Bem, é melhor você pegar isso com você. Manda os itens pra mim. Manda os itens pra mim. Aê. Como é que se chama a árvore lá do... É Deku Tree? É Deku Tree. Continuar com o Mago. O Mago é top, rapaz. Com o anão de novo. Uhum. Bora. Desculpa aí. Pô, dá pra jogar com o analógico, rapaz. Mó bom, eu não sabia. Ó, se tu acertar essa lança que ele joga, tu ganha altos pontos, hein? Vai lá pra direita, ô caninha. Ô, o bicho vem como? Virar no alho. Ô, porcaria. Opa, desculpa aí, Cani. Aí, agora. Ó, viu? Quando tu acerta a flecha deles, tu ganha muito ponto. Uhum.
Olha lá, fica atirando, fica atirando. Ai, pro outro lado. Pega o da esquerda ali, caninha. Se tiver life aí, deixa pra mim, por favor. 5 mil pontos essa desgraça. Esse jogo aqui é muito divertido, né, cara? Putz, grilo. Ladrão. Apareceu vermelho. Sai daqui, lagarto, filha da mãe. Até o fim dessa sequência aqui de vídeos, a gente destruiu meu controle ou o teu? Não, não, tá de boa, tô jogando no... Eita, bexiga. O mago é mó top, rapaz. Rapaz, o bicho não sabe nem o que faz, rapaz. Eita, me comer. Opa. Ah, finalmente matei algum. Aí, Moisés. Muito massa, né, Moisés? Eu curto, Ramon. Eu gosto muito de Metal Slug. Pega tudo, pega tudo, pega tudo. Muito massa. Joguinho top demais, cara. A gente vai zerar esse jogo cedo, cara. Manda, manda ver. Escolhe aí, ô caninha. Para de tomar cachaça. Não, não pode nem molhar o bico. É profissionalismo, meu querido. Profissionalismo. Ah, daí eu tenho que fazer jus ao nome, né? Agora você só vai de mago. Olha a minha magia agora, rapaz. Rapaz. Ah, ganhei 1000 pontos. Ou você ganhou, sei lá. Ah, toma! Que raiva! Nossa, minha magia agora... Nossa, muito top! Isso que dá, você é curioso! Nossa, esse jogo é muito bom, cara. E é bem feitinho, né? Bem feitinho, bem feitinho. Vai, resolve teu problema aí com ele, que eu vou aqui. Nossa, esse jogo é muito massa. Eita, bati. Resolve os problemas desse lado aí que eu resolvo daqui. Deixa eles virem pra cá. Rapaz, tô ganhando muito ponto aqui. Vai daí, ladrão. Eu pego os da esquerda, tu pega os da direita. Não, para de roubar. Deixa eu te ajudar aí. Oh, ainda levei a porrada. Oh, de novo esse cara, cara. Aí, aí, deixa eu achar um lifinho ali. Oh, 5 mil pontinhos pra mim. Boa. Desgraça, hein? Olha lá. Ô, Bruno Vinícius te fez uma pergunta ali. Tá, mas por favor, você gosta do mago só pra ver o cajado do mago? Acabei de ficando com essa dúvida. Vai dormir, Bruno. Cara, eu, pra mim olhar o chat, eu olho no videogame. A sua live tá no videogame. É, muito esperto. PS4. Eu não tenho como colocar o chat. Bota no celular. Eu quero colocar no celular. Eu acho que daí o videogame melhor. Ai, apareceu outra galinha aqui. Ah. Duas aí. E aí, Renan, Washington. Ei. Ô, Renan, tudo bom? Bicho piruleta aí é fogo. Acho que eu resolvo com esses frangos aqui. Ô, vagabundo. Queima ele, tosta ele. Eita.
Quando tá com pouco life. Esse escudo não serve pra nada, não? Dá, eu não sei se dá pra defender, cara. Às vezes, se tu tocar pra trás na hora certa, eu acho que ele defende, hein? Aê! Acabou a água. Ah, bicho ladrão. Princesa Mari da Fortaleza foi raptada por monstros. Você não iria comigo para ajudar a salvá-la? Deixa comigo, sou brabíssimo. Depende. Se a princesa estiver solteira, a gente faz. Não. Não é verdade? Final Fantasy VIII ou Final Fantasy IX? Final Fantasy IX. E aí, Fábio Takeo Nagasawa? E aí, Fábio Takeo? Se a princesa estiver solteira, eu vou. Aí. Ó, o escudão. Que não serve pra nada. Bicho ladrão. Obrigado. Te vira aí com essa aí agora. Nossa, as caveiras estão mais fortes agora. Eita! Pescotapa aí, pega. Ah! Eita! Sai! Sai, Motep! Sai! Quando ele vem no corridão, não tem o que fazer, não. Vamos ver se a pessoa sabe o que é Imhotep aqui. Dante não sabe, né, Dante? Você curtia. Viu, ó? Guloso. Ó, essa lança aí dá ponto pra caramba quando... Eita. Oh, caramba. Toma-lhe. Imhotep. Pega esse vagabundo aí. Aê. Aqui, ô ladrão. Que bicho ladrão do cara. Vai, fica de um lado que eu fico do outro. Vai. É a morte? Desgraça. Ele tá travando menos que o Final Fight, você reparou? Oh, foi ele só falar, hein? Travadinho, mas... Nossa, que bicho chato. Nossa, não perde life essa desgraça. Caramba. O Bernardinense hoje não participou hoje. Isso aqui é chato, hein? Bora. Falta pouco. Ô, oh, bichinho chato. Isso. Aí eu morri. O sacrifício não foi em vão, Dante. Deixa eu levantar. Trabalho porco da Capcom. É, o servidor é um lixo mesmo. Ou é o caninha que tá com os X-Videos abertos aí, pô.
Dos dois, um. Rapaz. Ah, trilha sonora básica. Que ladrão do caramba. Oh, foi engraçado. Você caiu bem na hora do chefe. E os tesouros? Deixa ele atacar, deixa ele atacar a flecha. Aê, muito bem. E aí, Igor? Qual é o nome desse jogo, Dan? Esse aqui... E aí, Igor, tudo bom? Esse aqui eu esqueci. Qual é o nome desse jogo aqui, Rodrigo? Ah, eu também esqueci. Não sei o quê. Knight, uma coisa assim, né? Ladrão. Sai! O bicho ladrão. Opa, pegar meus pontinhos aí. Espera eles virem e ficar dando ataque, vai, vai. Pegar. Oh! Aí sim, ó. O importante é pegar ponto. O mago é muito massa, cara. Por que tu não usa o arqueiro de novo? Vou... Ah, o arqueiro! Enquanto derruba os bichos. Dinheiro. Opa, esse é o bonzão mesmo, esse é o bichão mesmo. Opa! Eita, lasca! Nossa, eu nem tava na linha dele, deixa esse ladrão. Eita! Lasqueira! Pega aí, pega aí. Tô com seu tosto esse vagabundo aí. Ah, esse ladrão, rapaz, nem tava na tua reta. Eu gosto muito desse esquema deles evoluir, cara. É muito massa. É que nem RPG, né? Pega aí. Lá vai. Ah, eita, ah, pegou tu. Aê. Dante gostou do maguinho. O maguinho é top. Ah, nem tava na reta dele, deixa de ser mentiroso, vagabundo. Vai, vai, agora vai. Safado. Tchau, rapaz. Mago brabíssimo. Kiko lindo, Kiko maravilhoso, Kiko bonito, Kiko cheiroso, Kiko dengoso, filha da mãe. Ô, pega o platéu, vagabundo! Você me salvou, mas o castelo do norte caiu para os monstros. Você me daria uma ajuda? Sim, senhora. A que preço? Dante, você gosta de personagens magos? Chrono Trigger é magos, Final Fantasy é Vincent e Vivi... Ah, não. Vincent não é mago, rapaz. Vincent é pistoleiro, rapaz. Olha ali a massa do homem. Perdeu, Playboy. Aqui é aquele mago aqui. Pelão. Bora. Tome-lhe. Perdeu, Playboy. Toma.
Toma ele. Rapaz. Nossa, o bicho não cai. E aí, Charlie? Toma ele, safadão. Pena que não dá pra usar o dragão. Tá mal acostumado. Aí, tudo bom? Tava esperando que ela me filha da mãe. Esperando sair a armadilha? Já vem. Ah, é o bundãozão lá. É o Rolando. Dois? Vagabundo, rapaz. Tome. Vou apelar também. Dane-se. Aê, quem não arrisca não petisca. Level up. Toma, seu vagabundo. Morri mesmo, com orgulho. Mete porrada, vamos lá, Rodrigo. Vai lá, Rodrigo. O Rodrigo morreu, ferrou. Vamos lá, Rodrigo. É o caramba. Vai levar fogo na cara. Ah, ladrão. Sai pra lá, bicho bandido safado. Dessa vez é meu, eu vou chegar primeiro. Aê, vambora. Opa, Dark Wizard. Acho que é o último chefe já, hein, cara. Graça. Isso aí, não tinha na versão de Super Nintendo. Esses capetinhos aí. Desculpa aí. Vambora, vambora. Ai. Aê. Tô indo bem. O chefe daqui é um miserinto. Ah, vamos, Maria. Ah, vagabundo. Nossa, esse vagabundo. Rodrigo, eu pego na direita e pega na esquerda, vai. Jesus. Isso, Rodrigo. Serve de cobaia aí, Rodrigo. Isso. É isso mesmo. Fica aí em cima que eu fico aqui embaixo, vai. Acabou-se. Vagabundo. Deixa eu ficar aí pra que ele solta item, né? Então vocês se atrevem a se rebelar contra o seu mestre Gleudes. Eu irei destruir vocês com a minha magia negra. Isso é um apelão, vagabundo, rapaz. Acho que é o último chefe esse aí. Não, acho que não. Tem um dragão, não tem? Ah, é verdade. Isso é um chato, cara. Eu tinha aprendido os golpes dele porque eu não tinha vida. Chato. É, a versão que você jogou não tinha, não era de ficha, né? Não. Acabou meus créditos. Sacanagem. Nossa, tá acertando tudo, eu não acerto nada.
Só porque você falou, eu levei uma. Toma. Tá me incomodando aí? Eita, difícil. Esse aí é um come-fish, esse aí. Pior que eu já vi gente jogar... O clérigo só deu-lhe uma porretaço nele aí. Boa-se. Jogar só com uma fish. Perdeu, playboy. Bora. Caramba, ainda tem mais. Acho que pode ser o último chefe agora, hein? Deixa eu ver. Tá certo. Temos 9 minutos pra zerar isso aqui. Ah, que legal, hein? Que bonito. Achei que eu já vou acabar com esses vagabundos aí. Quanto, uma vez que eles caem, quando eles levantam, eles pulam fazendo isso aí. Percebeu ainda, pô? Olha lá. Olha lá. Presta atenção, pô. E mais. Pega esse da direita aí. Trouxa. Acha que é esperto? Olha lá. Errou. Ih, lascou. É o drible do Ronaldinho. Ó, oh, defender. Ah, level up aí, ó. Opa. Opa, nível up assim, rápido. Mímico aqui. Sai de mim! Sai! Tira ele de mim! Tira ele de mim! Obrigado. Olha aí. Oh. Nossa. Caramba. Será que ataca de longe, mago? Esse jogo é muito top, cara. Esse jogo aqui você jogaria com seu filho, seu Rodrigo? Se eu tivesse, eu jogaria. Esse aqui é um jogo muito bom, cara. Divertido. Desculpa eu roubar os itens de você, mas... Ah, de novo essa galinha. Ficaram sem ideia. Eu vou ficar só de longe. Tu vai lá, te vira. Tu é o cavaleiro, pô. E lá vem a galinha. Ô, oh, fisgadinha marota, hein? É da mãe. Eita. Sai daqui, seu lixo. Vai embora, vagabundo. Isso, fica aí congeladinho, fica. De novo? Ô, ganância por itens. Eu achava que eu gostava de... Oh, o outro vem na fisgadinha marota. Eu achava que eu gostava de itens. Oh, a briga tá feia. Homem. Acabou-se. Wizard tá brago. Brabás. Não. Deu. Olha que isso aí. Obrigado. Agora eu posso viver em paz. É com você. Eu estive procurando por guildes. Eu acho que você deveria ir por essa caverna. Deixa comigo. Nós temos 6 minutos para zerar esse jogo. Vamos ver. Eu não lembro quanto só era. E a esposinha ainda disse que vai desligar a internet. Eita, lasco. Sai daqui! Ferrou! As múmias vivem. Ah, agora a gente tá muito forte. Nossa! Sabe o que me lembra esses cenários aqui? O quê? Adivinha! Ah, Breath of Fire? Breath of Fire, Breath of Fire 2. Nas torres lá da bruxa, tem um cenário semelhante a isso aqui. É capo, né? Ó, oh, só roubando meus itens, hein, cara. Até ladrão pra caramba. agora, aproveita. Manda o pessoal do chat ficou mudo? É. Estão com sono já. Aqui. Ah.
Nossa, mas o maguinho é muito topster. Pega lá o itemzinho pra tia. Ladrão. Haha. Ô, tá. Repetaculê, hein? Eu fico da esquerda, vai. Segura o teu aí. Eu sou mago, eu não tenho que segurar nada, eu fico de longe só. Ó, te vira aí com esses dois. Os dois contra mim? Ah, tu não é o clérigo, pô? O cara da defesa aí, paladino da. Quanto isso eu tetou nesse vagabundo aqui? Ah, jogar pedra em mim, rapaz. Eu sou mago brabo pra caramba. Isso, agora fechou, hein? Fora, rapaz. Acho que vai me enganar, é. Ô, oh, mas que. Ó, oh, segura o teu aí, ô. Oh. Clérigo brabo. Eu vou roubar o teu life só pro desaforo, seu ladrão. Esse clérigo tá mais pra ladino, esse safado ladrão, sim. Cai, meu filho. Ô, oh, clérigo mata todos. E aí, Bruno Felipe? Vou pegar os itens. A África tá feia. E agora? Acabou? Nós temos exatos 4 minutos, seu Rodrigo. 3 minutos. Acho que é o último já. Acho que é a última fase, hein? Não acredito que a gente vai conseguir zerar isso aqui. Isso, obrigado. Abre isso aqui pra mim também, vai. Vai, peguei. Vai, vai, vai roubar tudo. Sai daqui, rapaz. Eu, hein? Peguei. Aí, roubei tudo. Level up. Opa! Ih, já é o último chefe mesmo, opa. É o último já. Ó a música, a música. Vocês, meros humanos, pensam que podem me derrotar o poderoso Guilds? Vem, venham. Eu irei carbonizar os seus ossos. Ô, esse é brabo mesmo, hein? Esse é o bicho. Não chegou aqui, não. Não, nunca. Não, me solta! Shiryu! Você vai enfrentar seu maior desafio, Shiryu! Você. Você irá enfrentar o dragão vermelho de olhos pretos. Acaba com ele, acaba com ele. Não perde mais, hein? Imagina quem chegava nisso aqui no fliperama, rapaz. Só com uma ficha ainda, né? Assim, se tu tivesse ficha, não começava de novo, né? Tu podia continuar da onde tava parando, né? E o quê? Umas 200 fichas pra zerar isso aqui? Ah, mas pelo menos umas 10, 15. Rodrigo tá? Shiryu, acabe com esse monstro horroroso, Shiryu. Ai, tá me tostando. Shiryu, acabe com esse monstro, Shiryu. É o cólera do dragão. Oh, level up aí, o bicho tá virado no alho. Sai fora, eu, hein. Aqui não tá travando tanto, Dante. Quê? Porra! Verme imundo! Me solta, rapaz! Esse dragão não para! Vai lá! Ah, cara! Shiryu, acabe com esse dragão! Só assim você finalmente conseguirá soltar o cólera do dragão! Vai pegar o Rodrigo! Sai! Lá vai, Rodrigo. Eita, tô sentando legal aqui. Enquanto continua, já foi. Esse aí tem life, hein? Ai, ai, ai. Ai, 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 a luz tá piscando. É a patroa. É a patroa. A patroa, Shiryu! No gerador de energia, a patroa vai desligar a internet, Shiryu! E agora ou nunca?
Solte o cólera do dragão! Porra! Nossa, que bicho chato! Sai com essa mãozinha pra lá, sai! Nossa, que travado! Ah, vai te lascar, me solta, rapaz! Eu, hein? Tome! Ai, ai, ai! Quando ele tá fazendo isso, é só usar o ataque especial que ele não pega. Agora tu usa o ataque especial, tá com mais life que eu, né, pô? A e B. Tá sem? Ai, já era. Já foi 500 milhões de continue. Morre! Level up, vamos. E agora, Shiryu? Utilize toda sua cólera. Uhul! Aí sim, hein? Esse joguinho eu sempre quis zerar, rapaz. Opa, pega os tesouros, tesouro! Top demais. Oh. Por mais que os heróis receberam muitos ferimentos, eles finalmente foram capazes de derrotar o dragão vermelho. Agora seu país sabe, conhece a paz novamente diante da caverna de Guildes. Tesouro, eles quase ficaram cegos pelo brilho do ouro. Enquanto olhando... Nossa, aqui tá um ventão pra caramba. Eles é a frente fria que vai vir. Ver novas aventuras refletidas em tais gemas preciosas. Acabou. Game Masters. Acabamos, e o vento aqui tá doidão. Então, só pra constar, o nome desse jogo aqui era... Era King, The King of Dragons. Agora, semana que vem, a gente vai pegar aqui Armored Warriors e Battle Circuit, que é os que faltam. Aí a gente zerou completamente esse jogo aqui, daí a gente tem que passar pro próximo. Beleza, caras? Eu vou fazer o seguinte, terminando por aqui. Muito obrigado a todos aí pela grande presença. Topper demais jogar com vocês. Senhor Rodrigo, dá o seu tchau aí. Tchau, galera. Até semana que vem com mais um Domingão do Dantão com Dante Silva. Ô, louco, bicho. É nóis, então, caras. Vou nessa. Valeu e tchau. Vou desligar o computador que aqui tá um ventão desgranado. Fui. Tchau. Até a próxima.